traz um royal. Salô, é que eu não fumo, mas se você quiser eu trago quilos. A polícia não me assusta, é que eu sou criminoso. Por isso que ela tatuou meu vinho. Anunnaki e Meraki. Até rima, moleque. Até rimou. Eu tava esperando muito por isso, só pra fazer essa piadinha da rima. As MCs, por favor, passem álcool em gel. Estamos no meio da pandemia, vão lembrar. Isso, na marca, bonitinhos. Passa aí todo mundo bonitinho. Muito bem, é isso. Olha só, confraternização antes do sangue rolar no rolê. Então é isso, né? Todas prontas? Tirar e poupar? É isso. Então, Anunnaki na vez e na voz, 30 segundos. Solta o beat. DJ tá aí, ó, brabo. Ei, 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 ei. Beat La Casa de Papel. E é isso, essa que é a treta. Beat La Casa de Papel, eu com papel fazendo minhas letras true. Você sabe, mano, que aqui não tem nem o que falar. Mano, por nós é amiga, como que eu vou te atacar? Não tem problema, esse é o esquema. Tá ligado que eu vou seguindo. Se é questão de freestyle, no NAC sempre evoluindo. Tio, mano, aqui agora eu quero falar no proceder. Mano, aqui eu mal te ataquei, então quero ver como você vai responder. Aqui eu vou seguindo 30 segundos, sempre evoluindo, não tem problema. E é isso, mama, mano, sempre batalha no feminino. E é isso, foda-se. Foi? Foi, deu tempo aí certinho? Deu. Certo, essa foi aí, a visão de Anunnaki. 30 segundos para Meraki. Ai, tá muito boa essa batalha, gente. A batalha tá boa. Na é isso, então, a voz. Chega com nós assim, ó. Batalha das Venenosas, aqui é só bang bang, o que vocês querem ver? Sangue! Batalha das Venenosas, aqui é só bang bang, o que vocês querem ver? Sangue! Aí, ó. O beat é de La Casa de Papel, nesse improvisado é La Casa de Papel. Hoje eu sou Nairobi, então, que comece o matriarcado. Mas aê, tu não me atacou, mas eu garanto no free, no verso nós vai avante. Você não me atacou, tá com medo porque eu sou sua amiga, qual que foi? Agora você é principiante, mas aê. Fazer o quê? O que que eu posso fazer? No verso você vai tomar no cu. Realmente eu sou sua amiga. Vira e mexe, eu vou te buscar lá no Grajaú. Mas aê, no verso é nesse caminho. Te busco no Grajaú, é pique crioulo. Tu sai daqui hoje no sapatinho. Mas aê, o beat é do La Casa de Papel. No verso, olha só, não vai ser impróprio, mas eu roubo a cena, você pode me chamar de Tóquio. Eita. Essa foi a visão de Meraki, certo? E aí, agora é com vocês na votação, certo? Mas aí, muito barulho pra essa batalha aqui, certo? Pô, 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 pô. Eu gosto de barulho, gente. Vou ser sincero. Se tivesse só uma pessoa aqui, eu ia falar, vou fazer barulho. É isso, né? Entendeu? É lembrar, né, das energias, né, calor humano. Com certeza, saudades das batalhas. Mesmo com salve pra todas social. As batalhas do Brasil aí, certo? Tem muitas batalhas foda. Já fomos, né, em muitas. Salve Batalha da Alcateia, São Carlos, Batalha do Mercadão, São Carlos. Tem tanta batalha dominação. São Carlos que eu nem lembro o nome de todas. Tem muitas batalhas. Tem muitas batalhas, São Carlos. Vixe, se for ver, Batalha do Sul ao Norte. Vixe. Tem muita batalha. Da hora. Batalha da dominação, né? Tem que lembrar aí, gente. O Brasil é referência em batalha no mundo, certo, mano? Acho que não tem nenhum país que tem tanta batalha igual aqui, mano. Essa é a verdade. Não esqueçam de votar, gente. Votação votou, rolando ainda, aí, vota aí, entendeu? Gente. Se não acontece, é vocês aí, gente. Pelo amor. Volta e mesmo. Compartilha a live, certo? Não esquece de compartilhar a live. Vocês passaram álcool em gel? Passou. Ah, tá bom, então tá bom. Passaram. Não pode esquecer de passar álcool em gel. Quê? Vou até dar um gole na água. O quê? Sim. Não, eu passei álcool em gel nela. Acho que todo mundo passou. Passou. Deixou de passar, pelo amor de Kiff, Deus. Kiff, a Sara Donato do postinho. Que vou contar uma coisa pra vocês. A Sara, ela tem uma ficha que ela bate um ponto lá no postinho. Ela chega lá. E aí, saiu a votação? Dois. Meraki. Dois votos, hein? Ah, bateu na trave ali. Nada está perdido. Bora que vamos, então, né? Terminou, começa.
Na vez na voz. Merak. 30 segundos. Sangue! Bate no guardinha e salva o ambulante. O que vocês querem ver? Sangue, sangue, sangue. Bate no guardinha e salva o ambulante. O que vocês querem ver? Sangue! Uou. Aí, ó. Calma, travei. Eu travei, sou humano e também sou MC. Na verdade, eu vim aqui só pra mandar o meu free. Porque eu sou MC, eu agilizo, eu improviso sem desespero. Eu rimo, seja de São Paulo, até mesmo o Rio de Janeiro, eu dou minha cara a tapa. Posso rimar, posso travar, eu sou ser humano e às vezes estou até mesmo meio enferrujada. Mas aê, agora pro seu lado o bagulho fica feio. Foi por dois votos, mas calma, aqui só tem um MC e meio. Até porque acabo com o seu último neurônio. Você tem a altura de um gnomo, você não quis me atacar. No verso você deve ter fumado maconha, não quis me atacar. Você tá com medo, respeito é vergonha, mas aê. No verso sem intriga você se atrapalha. Te ataquei pra caralho, quero ver um terceiro. Mas você não é capaz disso na batalha. Eu não deixava. Ah, não, ai, aqui ai, na ai. Vez e na voz, se eu fosse você, nossa. Eu não deixava, ah, não deixava, eu não deixava. Aê, aê. Mano, na verdade é aqui você falou porque eu sou principiante, manda mal. Na verdade, mano, aqui não sou principiante, principiante, eu sou principal. Aê, mano, tá ligado, mano, que aqui, mano, na verdade, Fóquio, você é realmente inútil, que nem a Tóquio. Mas aê, tá ligado, mano, que aqui, mano, você não tem estrutura. Eu sou pequeno e mesmo assim na rima você não chega na minha altura. E é isso, mano, eu vou seguindo, tá ligado, freestyle assassino. E é isso mesmo, mano, que aqui eu sempre vou evoluindo. Na verdade, você é a Tóquio. No meu verso, não o Tóquio. Pra você, é só Fóquio. E na verdade, na rima, Fóquio. Eita! Tá, ficou interessante essa batalha. Sem vontade, muito barulho pra essa batalha aqui! Da hora! Votação rolando solta, não se esqueçam de votar, compartilhar essa live, seguir nós no Instagram. Fala o seu Instagram aí, Sara. Então, gente, meu Instagram agora é Sara Donato 2016. Vai pra onde? É que o Instagram é novo, gente, calma. O Instagram desativou meu Instagram, gente, então segue lá, certo? Voltei aí com o Instagram. Exato. Zero. Sara, você estava com quantos mil seguidores? 16 mil seguidores. 16, mano, é muito seguidor, mano. Como assim, mano? Tá com tiração com a minha cara. Não, gente, não. Vamos lá seguir a Sarinha. Segue eu também, @Jupiter com 27 no lugar do T. Eu vou trazer uma lousa da próxima vez. @Jup77. Deixa os arrobas ali no... Isso, pronto. Já tem aí, ó, que perfeito, gente. Vocês estão vendo aí, então. Aonde que tá? Aqui, que lugar da tela? Aqui embaixo, segue nós. É isso, cara. Eu não tô acostumado com essas coisas, apresentar batalha, né? Você é louco, da hora. É isso? Quem ganhou? Terceiro round. Então por que você tá? Então por que você tá me derrubando o microfone aqui? Não. Vamos pro terceiro. Não, que tchau, mano. Fica aí, vocês, na risquinha. Agora... Não apontou, então. É, foi um erro. Aqui. Ele tava me mostrando aonde era o negócio. Aí ele fez um apontamento ali. Foi só um apontamento. Então é isso, né? Terceiro round, então. Certo? Ah, não. Vamos fazer assim, então. Muito barulho para o terceiro round! Daquele jeito, já para começar na bala. Ó, é bate e volta, hein? Dois. É isso? É isso, né, gente? Tudo vocês dois, querem né? fazer de outro jeito? Vocês que mandam. Pode ser dois? Pronto, é isso. Só deixa o beat aí rolando. Bora? Puxa o grito lá. Como é aquele grito lá? Olha esse beat diferente, né? É batalha de MC, só rima cabulosa. Batalha da aldeia, edição das venenosas. É batalha de MC, só rima cabulosa. Batalha da aldeia, edição das venenosas. Uou, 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 uou. Aí, ó. Mirac na vez na voz. Você é minha amiga, não leva pro coração, mas aí. Não leva pro coração, você vacila. Padrão igualzinho a muita mina. Se chacoalhar uma árvore, cai 5 igual a você na batalha do Vila. Mas aê, te garanto, com esse respeito, você é minha amiga. Rima, olha pra câmera e não pro meu peito.
Aê, aê, aê. Na verdade, mano, aqui o freestyle é devaneio. Mano, você quer falar o quê? Tá, parece que eu tô batalhando com meu espelho, tio. Mano, você também tem a mecha colorida, você quer falar o quê? E é isso mesmo, tô mandando que somente no proceder. A mecha colorida, isso daí é evidente. A minha é azul, porque azul é a cor mais quente, mas aí. Você pegou a referência? Pra isso você tem competência? Mas tudo bem, Meraki, porque essa é a parada. Mas calma, azul na cor mais quente. Calma aí que com você não quero nada, tio. Mano, eu só tô zoando aqui na rima. Você sabe, mano, que aqui vermelho sangue e isso que importa na sina. Por isso que eu falei na improvisação, não quer nada comigo. Eu falei de um elogio, você já levou pro coração, mas aí. Calma, minha camarada, isso aqui é batalha de sangue, você não fica emocionada. Aê. Tá ligado, mano, que aqui eu sigo, isso é um teste. Na verdade, não tô emocionada, você aqui que é a Juliette, tio. Mano, que, tá ligado, mano, que aqui não proceder. Se isso é papo, vamos gastar, que aqui é edição de BBB. Mas aí. É isso, né? Tem mais uma? Confirma pra mim. É isso, tem mais uma. Então, solta aí. Foi uma. Foi três. Foi três, vai mais três. Então, quatro, é isso. Ótimo, foi mal, gente, eu contei errado, eu sou ruim de matemática. Vai. Aí. Eu nem preciso responder falando da Juliette no seu cu agora que você vai tomar. Eu represento o hip hop, minha torcida organizada vai todinha pro cocá, mas aí. No verso, olha só, sem persistência, eu sou Roosevelt e Slam, na batalha a gente é resistência. Termina, termina. Beleza, beleza. Mas aqui, mano, eu mando cê caô, cê é que eu caio, eu sou com caio. Aqui na batalha cê já tombou, então, aê, mano, já era pra você. É isso mesmo, já finalizei no RAP. Eita, pô, barulho pô, pra essa batalha! Pô, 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 pô! É isso? Você é louco. Votação agora, né? Gente, a próxima vez eu vou contar melhor os áudios. Mas com o dedinho aqui do lado, negão. É, então, é que eu me perdi na conta, no meio do... A batalha tava boa, a gente ficou pensando em samba. É, eu fiquei tipo, nossa... Eu aqui, TV, super comentarista, né? Tô só como, comentaristas, gente... Comentaristas do BBB, chama nós. Votem no Cocá, beleza? Se bagulho, Cocá, bagulho. Tamo junto. Passem pano pro Cocá. Depende, né, gente? Mas depende. Tudo bem. Calma, bem por enquanto. Lembre-se que não adianta passar pano. Pano rasga. E é a votação, gente. Vote, certo? Hoje não é votação no Big Brother, mas também vale a pena votar aí, certo? Na MC que você gostou mais. Juliette. A gente tem que votar pra ela sair, né? É. Ou que pessoa chata. Não dá. Imune? Olha lá, gente, as pessoas estão como aqui, ó. Batalha de rap? Pra quê, não? Vamos reunir pra falar de... Boninho, contrata nós pra fazer uma batalha no BBB. Foi? Anunnaki levou, certo? Olha só, o jogo vira, não é mesmo? E muito barulho para Meraki também, tá nessa batalha. Pô, pô, pô. Da hora, da hora. Muito da hora, gente. Sem louco. Vamos para a próxima, então. Pode respeitar os mano que anda comigo, porque todos eles jogavam na lama. Tô de chuteira e de caneleira, nós joga descalço mesmo tendo grana. Você não viu quando eu rimei com fome e quer criticar se hoje eu tenho fama. Fica piano se não for melhor, esse que é o pino, você paga minhas contas. Traz um...